Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Palavra de Deus é que nos orienta e que nos guia. É luz para os nossos passos. Ela ilumina o nosso caminhar. Sem a palavra de Deus, permanecemos na escuridão e não podemos discernir qual é realmente a vontade de Deus para a nossa vida. É por isso que nós devemos todos os dias reservar um tempo honesto para escutarmos o que o Senhor quer falar a cada um de nós. E este é o momento que o Senhor nos propõe. Ele quer nos falar. Vamos abrir o nosso espírito e deixar que Deus fale com cada um de nós. Te convido, querido irmão, te convido, querida irmã, a se colocar diante da palavra de Deus. Nos recordemos, não se trata de qualquer palavra. É a palavra do próprio Deus, porque Ele deseja nos revelar qual é o seu projeto para cada um de nós. Por isso, vamos escutá-lo com bastante atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Os fariseus, ouvindo que ele fechara a boca dos saduceus, reuniram-se em grupo, e um deles, a fim de pô-lo à prova, perguntou-lhe: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Ele respondeu: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu espírito. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje nós somos colocados diante desse trecho do Evangelho onde Jesus ensina qual é o maior mandamento. E igualmente, diante dessa expressão de Jesus no Evangelho, nós queremos fazer o compromisso com este mandamento que o Senhor nos dá. É importante recordar, não se trata de um conselho, é um mandamento novo, radical, que devemos assumir para a nossa vida. Vamos refletir este Evangelho com o coração aberto e desejoso de fazer esta experiência de encontro com Jesus, de forma que este encontro nos transforme. O Evangelho começa dizendo que os fariseus, ouvindo que ele fechara a boca dos saduceus, reuniram-se em grupo. É importante observar que os fariseus aqui se reúnem, mas com o objetivo de colocar à prova Jesus. Isto é, se unem para tramar o mal contra Jesus. Muitas vezes, meu irmão, muitas vezes, minha irmã, nós temos uma facilidade muito grande de nos unir para tramar o mal contra alguém. No entanto, temos uma grande dificuldade de nos unir por uma causa boa, de nos unir para fazer o bem. Tomemos cuidado. Observemos se muitas vezes nós não somos também como os fariseus. Nos unimos somente para tramar o mal contra outras pessoas. E diz o Evangelho, um deles, a fim de pô-lo à prova, perguntou-lhe: Vejam bem, este confronta com Jesus não com o desejo de que este encontro com Jesus modifique a sua vida ou torne a sua vida melhor. Ao contrário, se aproxima de Jesus, pergunta-o, mas para colocá-lo à prova. Ele não está verdadeiramente interessado na resposta que Jesus vai dar como caminho para o seu crescimento e amadurecimento. O seu objetivo é simplesmente armar cilada para Jesus. Por isso lhe pergunta: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Qual é o maior mandamento da lei? A resposta de Jesus aponta para a direção do amor. Diz Jesus: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu espírito. Isto é um amor total, é um amor sem limites, é um amor irrevogável. Assim como Deus nos amou, Ele exige de nós uma resposta de amor. Este
é o primeiro mandamento, como diz o Evangelho. Este é o maior e o primeiro mandamento. Amar a Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com toda a tua força. É assim que devemos amar a Deus. Portanto, é um amor total, é um amor sem reserva, é um amor ilimitado, é um amor irrevogável. Amar da mesma forma com que Deus nos ama. Isto é, atingir a mesma capacidade de amar de Deus. Este é o objetivo que cada um de nós precisa se esforçar para alcançar. Primeiro mandamento, amar a Deus com todas as nossas forças, com toda a nossa inteligência, com todo o nosso espírito, com toda a nossa alma. Amá-lo sem impor nenhum tipo de condições. Mas, vinculado a este primeiro mandamento, a este primeiro e maior mandamento, Jesus apresenta um outro que diz ser semelhante, diz o Evangelho. O segundo é semelhante a esse: amarás o teu próximo como a ti mesmo. O amor a Deus, meu irmão e minha irmã, passa pelo amor ao próximo. Muitas vezes nós prescindimos do amor ao próximo, mas o Evangelho nos ensina, não tem como amarmos verdadeiramente a Deus prescindindo do amor aos irmãos. Tanto que a própria palavra de Deus, lá na carta de São João, vai dizer assim: quem diz que ama a Deus a quem não vê, e não ama o seu próximo a quem vê, é mentiroso. E diz mais: filhinhos, não amemos somente com a boca, mas amemos de verdade. Portanto, o amor a Deus passa pelo amor aos irmãos e irmãs. Seria hipocrisia de nossa parte dizer que amamos a Deus se a gente não souber amar uns aos outros. Portanto, nos recordemos: no irmão que se coloca diante de mim, Deus está presente. São Francisco nos dá um ensinamento muito interessante sobre essa questão do amor ao próximo. Ele diz assim: quanto ao próximo, não devemos simplesmente respeitar, mas mais do que isso, devemos reverenciar, porque nele está o Deus da minha fé. Isto é amor, reconhecer no outro a presença de Deus. E assim como eu amo a Deus, eu também procuro amar os meus irmãos e irmãs, entendendo que o amor a Deus passa pelo amor aos irmãos e irmãs. Este é o segundo mandamento, semelhante ao primeiro. E o Evangelho conclui dizendo assim: desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Leis e profetas é a forma com que a Escritura se refere a todo o Antigo Testamento. Portanto, aqui, Jesus está dizendo que todo o Antigo Testamento resume-se no mandamento do amor. O amor a Deus e o amor ao próximo. Desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Isto é, sem viver esta experiência do mandamento do amor, tudo mais se esvazia, tudo mais perde o seu valor. Toda lei antiga e toda profecia antiga perde o seu valor. Afinal de contas, em Jesus, que é o amor pleno do Pai Eterno encarnado na nossa história, a lei e os profetas se tornam plenos. É por isso que aqui o Evangelho se conclui dizendo justamente isso: desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Querido irmão, querida irmã, como nós nos relacionamos com a Escritura? Se a gente se esquece de que o amor deve ser o fundamento de tudo, então nós esvaziamos todo o sentido de toda a Escritura. O Evangelho é muito claro, e nós cremos que o Evangelho é palavra de Deus, é palavra de salvação. Sem o amor, tudo perde o seu valor. Será que a gente não está vivendo uma experiência religiosa somente baseada em gestos externos, nos esquecendo daquilo que é o essencial, que é o amor que move tudo? Sem essa dimensão do amor, tudo perde o seu valor. Procuremos não somente saber com a inteligência qual é o maior e o primeiro mandamento, mas que saibamos colocar em prática este mandamento do Senhor, o mandamento do amor sem limites. Cada um precisa se perguntar: eu amo verdadeiramente a Deus? E este amor a Deus passa pelo amor aos meus irmãos e às minhas irmãs? Amar de forma ilimitada
e de forma irrevogável, amar sem limites, amar a Deus com toda a nossa força, com toda a nossa inteligência, com toda a nossa alma, com todo o nosso espírito, e amar aos irmãos e irmãs que convivem conosco. Este é o caminho da nossa comunhão verdadeira com Deus. Querido irmão, querida irmã, vamos concluir este nosso momento do dia de hoje, da escuta da Palavra de Deus, em atitude de oração. É muito importante para nós ter esta atitude. Oração é justamente criar intimidade com o Senhor. Vamos nos dirigir ao Divino Pai Eterno depois de escutar esta mensagem bonita do Evangelho, onde Jesus nos apresenta qual é o maior e o primeiro mandamento, o mandamento do amor, o amor a Deus e o amor ao próximo. Dirijamos-nos ao Pai Eterno pedindo a Ele, sobretudo, o dom, a capacidade de amar. Divino Pai Eterno, te pedimos no dia de hoje a luz e força do Espírito Santo, para que saibamos colocar em prática o Evangelho de Teu Filho Jesus que terminamos de ouvir, o amor, amar a Deus e amar aos irmãos e irmãs. Ajuda-nos, Pai Eterno, a exercitar este dom que Tu mesmo plantaste em nosso coração. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.